estando à distância, a mão tem que fazer isso. Bom. Ele tem que vir quase perto daqui para entrar. É o mais difícil ser ele. Oi. Opa. É isso. Fazer flutuar o máximo para chegar até lá. Oi. É isso. Flutua. É isso. Assim mesmo. Você está afim de virar uma energia aqui? A mesma coisa. Entendeu? Sai. A mesma coisa, agora se eu for distante, eu tenho que flutuar lá. Como?